Saudações democráticas para vocês, começando mais um podcast do Conde aqui, ao vivo, pela TVT de São Paulo e demais canais agregados aqui ao nosso pool do YouTube, da democracia. Recebo hoje, tenho a honra de receber o privilégio, Dora Kaufmann, que é uma das maiores especialistas no Brasil em inteligência artificial. Querida Dora Kaufmann, seja muito bem-vinda aqui. Vamos conversar sobre esse bicho estranho que é a inteligência artificial. Estou aqui com o teu livro, que é um livro muito bacana, e a gente vai falar muito sobre ele hoje aqui. Tudo bom com você? Tudo ótimo. Super obrigada pela oportunidade. E é interessante que, bom, como nós estamos nas vésperas de eleição, uma eleição super importante para o Brasil, e acho que isso é consenso, independente de quem vai, cada um vai escolher para votar, mas a minha coluna da Época Negócios, dessa sexta-feira, é sobre IA e democracia, exatamente pelo fato de que nós estamos em plena eleição importante, e eu faço algumas relações sobre como que a IA, a inteligência artificial, pode contribuir ou pode comprometer o exercício da democracia. Perfeito. Participação do público aqui. Daqui a pouco eu vou saudar vocês aqui no bate-papo. Deixa eu apresentar, já está na legenda aqui embaixo, uma mini biografia da Dora Kaufmann, né? Professora do Programa de Tecnologias da Inteligência e Design Digital da Faculdade de Ciências Exatas e Tecnologia da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, com pesquisa sobre os impactos éticos e sociais da inteligência artificial. Dora Kaufmann também é economista, e por isso, inclusive, as suas análises, né, são tão concorridas, né, por vários outros pesquisadores de todas as áreas para conhecer um pouquinho melhor sobre a inteligência artificial. Vamos começar, então. Pode falar um pouco para a gente sobre esse teu artigo no Época, na Época, né, Negócios, sobre a democracia e a inteligência artificial. Qual que é a reflexão que você pontuou ali? Passa um pouquinho. Eu acho assim, primeiro, assim, quando a gente fala, tem muitas situações, muitos debates, muitos fóruns que se intitula a ética da inteligência artificial, né? Então, para começar, eu acho que não existe uma ética da inteligência artificial, a ética dos seres humanos, né? Então, a inteligência artificial hoje é apenas uma técnica, é um modelo estatístico de probabilidade, eu repito isso todo o tempo, e não tem ética. Tudo depende de como que nós usamos, nós, seres humanos, usamos, desenvolvemos, utilizamos, interpretamos os resultados que essa técnica indica, né? Então, do ponto de vista da democracia, ela pode ser usada, e como está sendo efetivamente usada, para comprometer, por exemplo, para alavancar a propagação de fake news, para aumentar a polarização, mas ela também está sendo usada de inúmeras formas para melhorar a relação dos governos, né, do poder público com os seus cidadãos, para proteger os cidadãos. Então, o que eu faço um pouco baseado em dois estudos que saíram recentemente, internacionais, eu faço um pouco essa questão, né? O ponto que eu sempre repito é que depende como a gente usa.
né? A gente não tem como, eu resisto a atribuir um papel aos algoritmos de inteligência artificial como se eles fossem uma instituição que tivesse autonomia de decisão, né? Inclusive, eu nem gosto de associar autonomia, o termo autonomia, com essa técnica hoje, que eu acho ela muito restrita ainda, ela está nos seus primórdios, né? Ela foi reconhecida em 2012 e, de fato, ela passou a ser aplicada, implementada em larga escala em 2015, 16, 17. Então, é tudo muito, muito recente, né? Então, eu acho que é isso. A ética, para fechar isso, sua pergunta, a ética está relacionada com a sociedade humana. Então, somos nós, seres humanos, que temos que... diz respeito a qualquer tecnologia, né? É o que nós fazemos dessa tecnologia, como a gente implementa, como a gente usa, como a gente interpreta. Então, a ética ainda continua, desde Aristóteles, relacionada aos seres humanos. Eu não vejo nenhum tem essa mudança. Tem uma função, se não me engano, no Facebook, também no Google, deve ter. Aliás, as grandes plataformas estão um passo à frente na questão da utilização da IA, e depois você explica isso para a gente se confere o que eu estou dizendo, mas tem um cargo ali que é design ético, né? Designer ético, dentro dessas... Tem a ver com inteligência artificial? Eu nunca ouvi falar nesse cargo específico, nessa função, né? Aí tem duas coisas. Primeiro, que o modelo de negócio dessas grandes plataformas de tecnologia é essencialmente baseado em inteligência artificial, em sistemas de inteligência artificial. Por quê? Porque eles são baseados em extrair de grandes volumes de dados, o chamado Big Data, informações úteis, né? E essa técnica específica, que ela se chama redes neurais profundas, ou em inglês Deep Learning, é o único modelo estatístico capaz de lidar com esse conjunto extraordinário de dados, né? Então, como essas plataformas novas, negócios, os modelos de negócio emergentes, eles são dentro de um contexto que se chama economia de dados ou capitalismo de dados, onde a matéria-prima são os dados. Então, como só existe um modelo estatístico que consegue lidar com essa quantidade, assim, volume extraordinário de dados, que é a inteligência artificial, essa técnica específica, então ela permeia toda a essência, né, o que se diz o core business dessas plataformas. E elas têm feito, ao longo desses últimos tempos, muita pressão da sociedade, aliás, eu acho que só por pressão da sociedade e também dos órgãos públicos, sem dúvida, mas também reagindo à pressão da sociedade, eles têm tido várias iniciativas no sentido do que se chama autorregulamentação. Mas eu, particularmente, não levo muita fé em autorregulamentação. Eu acho que a autorregulamentação ela faz sentido, ela é efetiva se você tem um escopo, né? Você tem uma regulamentação do poder público com punição. Eu não acho que espontaneamente as empresas vão tratar. Se limitarem, então, o que acontece? Né? O que acontece? Elas têm várias iniciativas de autorregulamentação, talvez tenha essa função que você citou que eu desconheço, mas na prática. É duvidosa a implementação, né? Agora, coisa o problema... divulgar que você criou essa função, criou essa diretriz, outra coisa, de fato, se os seus desenvolvedores, de fato, desenvolvem a tecnologia de inteligência artificial, o sistema, baseado nessas diretrizes que você está mostrando para o mercado, para a sociedade. Perfeitamente. Eu vou insistir um pouco nesse tema ainda. A tua coluna na época se chama E Agora, né? Tão bonitinho isso. E agora. Muito bacana. Eu ia dizer o seguinte, porque o fosso entre o conhecimento acumulado das big techs o conhecimento leigo, político, né, é muito grande, né? A gente viu isso na CPI das fake news, né? Quer dizer, os parlamentares não sabiam nem perguntar. E muitas vezes os grandes estadistas, os grandes, enfim, técnicos, ministros, mas eles estão muito longe de saber o que acontece de fato para poder fazer uma regulamentação, né? Como suprir esse desafio? Olha, você tocou num ponto muito sensível, não só você se referiu a fake news que você acompanhou, mas nós estamos num processo no Brasil de tentativa de regulamentação da inteligência artificial, né? Então, já passou na Câmara,
E eu participei da audiência pública como especialista convidada na Câmara, no Senado e também na Comissão de Juristas do Senado. Na Câmara, foi, para você ter ideia, a primeira audiência pública foi em julho e dia 29 de setembro já foi votado em plenário. 413 deputados votaram a favor e 15 contra. A minha experiência lidando com aqueles deputados que estavam diretamente envolvidos era que eles não tinham a menor ideia sobre o que estava em discussão. Né? Se a fake news, você teve essa impressão, que sabia-se pouco, até não sabia nem o que perguntar, você imagina a inteligência artificial, que é de uma complexidade muito maior. Né? Então, esse tempo muito curto da discussão na sociedade... ele compromete o resultado, porque precisa de tempo, inclusive, ou muito importante, que os próprios parlamentares que vão decidir sobre a causa se formalizem, conheçam, né, o que está acontecendo, de que se trata, como é que funciona. Então, eu fico pensando, os 413 que votaram a favor de um projeto, numa projeto de lei, o 21-2020, de 9 páginas, né? Para você ter ideia, o projeto mais avançado, a proposta mais avançada, mesmo assim ambígua, com muita dificuldade, é da Comissão Europeia, tem 108 páginas. Como eu não acredito que nós, brasileiros, temos um poder de síntese fantástico, para 108 para 9 páginas, então foi muito superficial. Então, eu me pergunto assim, como que esses 413 se sentiram confortáveis para votar num arcabouço regulatório da inteligência artificial para o Brasil, se a primeira audiência foi em julho e 29 de setembro já estava em plenário. Pois é, e se diz que a regulamentação da internet brasileira é uma das melhores do mundo. Continua sendo aquela aprovada pelo governo Dilma? Tem várias evoluções, mas ela é uma referência. Bom que você citou isso, porque no caso do marco regulatório da internet, ficou 5 anos em discussão, 3 anos na Câmara, 800 emendas. Né? Então, você vê... Tempo que a gente tinha governo, né? De repente, não, mas isso tem a ver, isso é o poder legislativo, né? não é o governo. De fato, longe de mim querer... fazer nenhuma defesa, mas só estou dizendo que é o legislativo, é onde se definem as leis. Né? Então, a pressa, eu perguntei várias vezes nas audiências por que foi atribuído a urgência, né? Porque foi a PL 21-2020 entrou na Câmara com sentido de urgência. E por que dessa urgência? E a resposta sempre me pareceu muito mais relacionada a um plano de carreira do deputado ou da deputada ou do senador do que, de fato, o interesse da sociedade. Então, vou te dar outra ideia, outro parâmetro. Né? Na Comissão Europeia, começou a proposta de regulamentação na Europa, no âmbito da Europa, começou em 2018. 21 de abril de 2021 foi proposta um escopo de uma potencial regulamentação e ainda está em discussão. Mesmo assim, com muitos problemas. Você imagina, assim, de julho, a primeira audiência pública, e aí vai 29 de setembro. Então, eu acho que isso que você falou, que a assimetria informacional, é um ponto dos mais delicados, porque a velocidade de mudança, né, das tecnologias em geral hoje, mas principalmente as tecnologias mais sofisticadas. No caso da inteligência artificial, desde a década de 80, não tem assim... nenhuma mudança importante do ponto de vista científico. Mas, à medida que tem novas implementações, que nós estamos na fase de implementação, essas novas implementações geram potenciais problemas, potenciais danos para o usuário afetado, o que tem a ver com a regulamentação. Né? Então, a velocidade que esse processo se dá complica muito para todos nós que somos estudiosos desse assunto, nos dedicamos, eu me dedico full time a entender o que está acontecendo com a inteligência artificial, já é complicado. Imagina para os parlamentares. Né? Então, não é uma. Eu não tenho uma exigência que o parlamentar ele entenda. Claro, é muito difícil entender, mas ele tem que se preparar de alguma maneira para isso. Teve agora, foi em agosto, por exemplo, um seminário que foi feito pelo Instituto de Inteligência Artificial da área ética
de Stanford, fez um seminário com os assessores de 25 parlamentares importantes do Congresso americano. Sabe? Isso é só um exemplo. São processos assim que você vai construindo o entendimento, uma aproximação com a universidade. Né? Eu sugeri várias vezes no Senado, para a Comissão do Senado, fazer workshops com especialistas brasileiros, assim, alguns que a gente possa discutir, e depois faz com outro grupo, e vai amadurecendo o assunto. Mas nada disso... E o Brasil tem tradição, né, de ter grandes pesquisadores nessa área, né? Claro. De produzir um debate, produzir uma inovação para o mundo todo. Né? O Brasil, é engraçado que o Zuckerberg e também o pessoal do Google, eles consideram tudo que eles aplicam no Facebook, por exemplo, que se diz, eu vi uma matéria sobre isso, eles testam primeiro no Brasil para depois levar para o resto do mundo. Porque o Brasil, tudo que pode dar errado, dá aqui. Né? Mas no Brasil, esse interesse, esse assim, seu mercado teste, tem a ver com a quantidade de brasileiros conectados. Né? Os brasileiros são dos maiores usuários de redes sociais. Mais do que ver com essa parte do que de especialista. Nós temos especialistas, nós temos pessoas de todas as áreas absolutamente capazes no nível internacional para discutir esses assuntos. Mas a importância do mercado brasileiro tem a ver com o número de brasileiros conectados. E tem a ver com o perfil desse usuário também. Oi? Desculpa te interromper. Tem a ver com o perfil do usuário, né? Tem a ver, mas eu acho que mas pela intensidade, o perfil no sentido assim, não só nós estamos conectados, um número muito grande de brasileiros, como a intensidade com que a gente se relaciona, né? Porque é importante para essas plataformas, como a matéria-prima, o dado, para ela não tem a menor importância se eu ou você estivermos, por exemplo, com um perfil lá e a gente não fizer nada. É como se a gente não existisse. Então, interessa para elas se a gente tiver uma interação intensa com a plataforma. Então, os brasileiros, além de eles estarem nas redes sociais, eles também têm uma relação intensa. Então, eles geram muito dados, com isso, ajuda a construir, aperfeiçoar todos os produtos dessas plataformas. É nesse sentido, é uma potência, que é um interessante. É uma potência econômica, né? Que a gente precisa olhar para isso. Vamos falar sobre isso na sequência. Deixa eu trazer comentários aqui do público. Joyce Cooper. Oi, Dora, assisti sua palestra ontem no Combrai. Muito boa e provocativa. Tá aí, que bacana. Rosa Maria, boa tarde, parabéns pela interação e discussão. Luiz Puozius, qual a diferença entre Deep Learning e Machine Learning? Tá aí, deixa essa pergunta já para você agora, Dora. Qual a diferença? Na verdade, é Machine Learning, né? E Machine Learning, a inteligência artificial, o campo da inteligência artificial foi criado, foi organizado em 1956. Então, tem toda uma área ampla, né? Um campo de conhecimento. Depois tem o Machine Learning, que é uma sub-área da inteligência artificial. É uma opção, é um caminho de desenvolvimento do sistema de inteligência artificial, onde, como diz o nome em inglês, Machine Learning, onde os algoritmos dos sistemas de IA aprendem com base nos dados. Né? Então, essa é uma sub-área que foi criada em 59, aí tem toda uma história, e só a partir da década de 80, de fato, ela conseguiu se concretizar por ele em razões. E o Deep Learning é uma técnica de Machine Learning. Então, tem a inteligência artificial, o campo de conhecimento, tem uma sub-área chamada aprendizado de máquina, ou em inglês, machine learning, e dentro do aprendizado de máquina tem uma técnica específica, que é redes neurais profundas, em inglês, deep learning. Então, é essa que é a relação entre cada um desses nomes que ele citou. Vocês estão assistindo aqui o podcast do Conde, especial aqui com Dora Kaufman, especialista em inteligência artificial. Vamos falar do livro que a Dora está lançando pela Autêntica. A editora Autêntica, que está fazendo 25 anos agora, e essa série especial que a gente faz aqui é em função dessa celebração. Desmistificando a inteligência artificial, eu vou colocar aqui na legenda os comentários sobre o teu livro, do Eugênio Butti, que está ali na contracapa, né, que são muito bacanas, e dando uma olhada no teu livro, quer dizer, o que me parece é que a inteligência artificial é onipresente, ela está em todos os lugares. Queria que você começasse falando nisso. Até onde que ela impacta na vida de todo e qualquer
sujeito, cidadão pelo mundo, mesmo ele não tendo acesso direto e objetivo com um celular que seja ou outro dispositivo, desmistificar justamente o conceito de inteligência artificial, inclusive para o nosso público aqui, como conceituar, né, inteligência artificial hoje, para as pessoas entenderem do que se trata de fato. Olha, na verdade, hoje é muito difícil imaginar alguém que não use um dispositivo digital, que não use que não se conecte através de um meio digital, né? É muito difícil. Existe, claro, toda uma parte da população, ainda eu acho significativa no mundo, que são os excluídos digitais totalmente. Mas, em geral, principalmente nas cidades maiores, as pessoas estão cada vez mais conectadas. A inteligência artificial, como eu disse antes, ela está na essência dos modelos de negócio, das plataformas, dos aplicativos que a gente usa no cotidiano. Exatamente pelo fato de que esses modelos são baseados em extrair informações úteis dos dados, né? Então, quando a gente, por exemplo, Netflix, que eu imagino que quase todo mundo que nos assiste tenha familiaridade com Netflix, se não tiver uma conta do Netflix. O Netflix tem dois grandes modelos de inteligência artificial. Um, ele organiza, ele classifica o portfólio de filmes e séries, e do outro, ele classifica o perfil dos assinantes. Aí, um outro sistema de inteligência artificial faz que é o sistema de recomendação. Ele faz a correlação entre o perfil do portfólio de filmes e séries e o perfil de assinantes. E aí ele correlaciona, aí que a gente recebe assim, olha, tal série está sendo recomendada para a Dora, né? Só que essa mesma experiência que a gente vive bastante, né? Eu, pelo menos, acesso o Netflix muito, eu assisto muitas séries, ele também mostra para a gente como a nossa própria experiência de como essa técnica hoje é limitada. Porque quando a gente, por exemplo, assiste duas séries coreanas seguidas, só entram praticamente a maior parte das recomendações são séries coreanas. Então, isso mostra que nós estamos longe dessa perfeição, dessa técnica. Porque se ela fosse de fato inteligente, ela teria que captar o que tem no conteúdo de cada uma das séries que eu assisto que é do meu interesse. Independente se ser americana, europeia, ou coreana, chinesa, não é o óbvio que eu assisti duas coreanas e já vem um monte de recomendação coreana. Né? Mas então, bom, então, nós estamos hoje, porque a gente, no cotidiano, intensamente a gente usa essas plataformas e os aplicativos, nós estamos sujeitos à inteligência artificial, porque está, como eu falei, na essência desses modelos de negócio. Além disso, tem cada vez mais o processo de seleção para candidato para uma nova vaga, né, contratação, o processo de decisão sobre, por exemplo, crédito, né, uma série de decisões que eram tomadas pelos seres humanos, cada vez mais estão sendo tomadas, é o que se diz, decisão automatizada por dados. E quando se fala desse automatizado por dados, nós estamos falando fundamentalmente, ou pelo menos as mais complexas, com inteligência artificial. Então, está cada vez mais a área médica, algumas dessas plataformas de ensino, cada vez mais está sendo implementado, né? Mesmo que no Brasil a gente não esteja à frente, assim, liderando esses processos, que é China e Estados Unidos, mas nós estamos cada vez avançando mais, porque tem muitos benefícios, né? As empresas, por exemplo, elas usam a porta de entrada para a utilização das empresas, em geral, são duas. Uma usa para otimizar os processos internos, né? Melhorar a operação em si. E o segundo é na relação com o seu cliente, consumidor, usuário, né? Que é algum chatbot. A maior parte no Brasil ainda não é com inteligência artificial, mas cada vez está avançando. Então, essa tecnologia, tudo indica que ela será a tecnologia de propósito geral do século XXI. Né? Então, nós tivemos, nos últimos três séculos, nós tivemos o carvão, depois nós tivemos a eletricidade, a computação, e agora tende a ser a inteligência artificial, porque ela muda a lógica. Posso te dar um exemplo sobre a mudança de lógica? Só para as pessoas pensarem. Posso? Claro. Oi, Conde. Está aí? E congelou. Eu acho que aqui sua imagem congelou para mim. Você me ouve? Oi?
saiu. Oi, congelou. Congelou, teve uma queda. A inteligência artificial não conseguiu sustentar, mas foi só uma instabilidade. Por favor, pode dar o exemplo para a gente. Tá. Então, o exemplo é assim, nós estamos migrando, isso eu acho que é uma mudança do ponto de vista da natureza bem interessante para a gente pensar. Nós estamos migrando de uma sociedade de máquinas programadas para uma sociedade de máquinas probabilísticas. Porque o que ainda é forte na sociedade, eu acho que vai continuar, dois modelos de máquinas, eu acho que vão conviver, mas a programação, como todo mundo sabe, programar, todo tempo nós lidamos com máquinas programadas, sistemas programados. Se o programador fizer tudo certo, ela não tem erro. A máquina vai entregar aquilo que ela foi programada. Ela não vai inventar nada diferente do que ela foi programada. Para um sistema programado fazer algo diferente, o programador tem que ir lá e mudar a programação. Numa máquina probabilística, que são as máquinas com inteligência artificial, primeiro, como diz o próprio nome, é uma máquina probabilística, um sistema probabilístico. Isso significa que tem uma variável intrínseca de incerteza. Né? Eu indico o resultado do sistema, é uma projeção, é uma estimativa da probabilidade de alguma coisa acontecer e quando, não é certo. E depois ela tem uma série da própria natureza, né? Os sistemas eles são baseados em grande volume de dados, se você vai mudando os dados, vai mudando, vai impactando no resultado, em suma, tem uma série de características, mas que não são dadas, né? Que o sistema... você pode, por exemplo, no início, você estabelecer um sistema de inteligência artificial, ele está tudo ok, você checou o que se diz compliance, né? Com as leis, a regulamentação, com seus objetivos, e à medida que vão entrando mais dados, ele pode desalinhar, aliás, a tendência é desalinhar e você já não tem controle sobre isso, né? Então, essa mudança de natureza, para mim, é muito importante. O que é uma máquina programada, onde você tem um controle, a sociedade tem um controle, e quando você tem máquinas probabilísticas, a sociedade não tem controle, pelo menos como tinha no nível de precisão de uma máquina programada. Não sei se ficou muito complicado, mas essa mudança... Então, quando a gente está falando de uma tecnologia de propósito geral, significa que é uma tecnologia, a definição de propósito geral é uma tecnologia disruptiva, que ela, de fato, altera a lógica de funcionamento da economia e da sociedade. É o que está acontecendo com a inteligência artificial. Está acontecendo de maneira paulatina nesse momento, acelerada. Acelerada? Como é que eu tá? Acho acelerada. Acelerada. Eu acho acelerada e porque ela tem muitos benefícios. Né? O fato de quando você usa a inteligência artificial, por exemplo, no seu negócio, qualquer que ele seja, ela imediatamente reduz custo e aumenta a eficiência, que são dois atributos que qualquer negócio busca. Vamos chegar já nesse ponto das aplicações. Deixa primeiro eu ler aqui uma... As perguntas são ótimas, que me ajudam a saber o que o pessoal está interessado. Claro, claro. Deixa eu trazer aqui mais uma... Aqui o Eugênio Butti, o que ele disse do teu livro, né? Veja em Dora Kaufman, uma das mais atentas observadoras da cena digital no Brasil. Com sólida formação em economia e vasta cultura humanista, ela consegue compreender a inteligência artificial e suas consequências éticas de forma desapaixonada e, ao mesmo tempo, arguta e sensível. Suas análises são imprescindíveis. Que elogio fantástico do Eugênio Butti, que é um dos nossos maiores jornalistas, escritores. Entrevistei o Butti aqui. É um grande querido, isso sim. Um grande querido também, né? Congelou a sua imagem de novo, mas acho que daqui a pouco ela estabiliza. Você me escuta e me vê. Perfeitamente. Para mim, perfeitamente. Não está congelada. Perfeitamente. Então, deixa eu te perguntar. No teu livro, tem um momento que você fala que o desenvolvimento da inteligência artificial, quer dizer, ela migra do universo acadêmico para o mercado, né? Para a concorrência direta.
Explica um pouquinho para a gente isso. Quer dizer, a academia está dando conta dos desafios que são impostos aí. Tradicionalmente, a academia é que dá conta disso, as universidades, né, a pesquisa. Agora, está tão rápido, né, a busca por resultados, que as empresas estão conseguindo resultados enfim, robustos. É isso? Explica para a Olha, gente. essa parte, assim, o que eu quis dizer, o significado, é que, na verdade, como eu disse, né? Bom, a inteligência artificial, que o campo foi constituído na década de 50, mas mesmo antes, claro, já tinha várias pesquisas relacionadas à inteligência artificial. E durante todos, até 2012, que é um evento específico que aconteceu, que é um momento de reconhecimento do mercado e da academia, de que tinha concretização da ideia da inteligência artificial. Então, durante essas décadas, a inteligência artificial ficou fundamentalmente na academia, né? Porque ela precisava se concretizar. Quando você pensa, como é que é o desenvolvimento da ciência? Qualquer que seja, você pensa, você investiga, você cria uma teoria, que no caso da inteligência artificial não tem teoria, são modelos só empíricos. Mas quando você cria algum modelo, alguma ideia, ou seja o que for, dentro do mundo da ciência, depois você tem que concretizar, né? Então ela entra na sociedade, ela faz diferença na sociedade quando ela de alguma forma ela se concretiza, né? Então pegar um exemplo mais simples, cura do câncer, né? Apesar de que nós temos vários tipos de câncer diferentes, mas vamos pegar leucemia, por exemplo, né? Tem estudos há décadas sobre isso. Agora vai se concretizar na medida que sair uma vacina, não sei, um remédio que resolvo de fato a leucemia. Eu estou com leucemia, eu tomo remédio, fico boa. Aí tem benefício para a sociedade. Então, é nesse momento que aconteceu a partir de 2012, por duas razões, assim, do ponto de vista da tecnologia em si, que é o fato de que o advento das GPUs, né? Então, esses sistemas, eles usam muitos dados, eles são robustos, eles precisam de máquina robusta, de sistemas robustos. Então, a GPU resolveu isso, essa parte, e segundo a quantidade de dados, né? Ela funciona com grandes quantidades de dados. Então, a grande quantidade de dados, a sociedade hiperconectada, é um fenômeno mais recente. Então, e também tem a evolução da própria entendimento da tecnologia. Então, o que nós estamos, quando eu digo assim, que agora saiu da academia e está na vida real, digamos assim, essa implementação que começou a acontecer a partir de 2015, 2016, 2017, e cada vez mais, hoje eu desconheço um setor de atividade ou uma tarefa que não seja passível de ser utilizada a inteligência artificial. Então, ela está disseminando, né? O que a gente vive hoje é o que se chama assim, fase de implementação. Cada mês, sei lá, cada semana, todo tempo. Como são modelos empíricos, eles são aplicados para uma determinada tarefa e dá certo. Tem resultado positivo. O que é o resultado positivo? Melhor do que qualquer outra alternativa disponível. Então, ela passa a ser usada para aquela finalidade. E aí vai crescendo, vai se Vai desenvolvendo, crescendo e melhorando. vai entrando em outros campos que não são tão óbvios assim que a inteligência artificial possa participar. Eu quero dizer para o público que está nos assistindo aqui, eu vou ler comentários no chat, mas dizer que o link, para quem quiser, o livro da Dora Kaufman, o link está na descrição desta live e eu coloquei também no bate-papo aqui, o link da Editora Autêntica. Você pode comprar o livro da Dora Kaufman para Mas é só ficar bem também botar no informado. Google que aparece direto. No Google aparece direto, é verdade, verdade. Mas aqui a gente faz um carinho no pessoal que entrega o link pronto para eles. O MX está dizendo aqui: inteligência artificial não é nem inteligente nem artificial. Ó, uma provocação aqui, vou deixar. Eu estou 100% de acordo. Aliás, eu tenho no meu livro tem um artigo que eu publiquei que é exatamente esse tema. Inteligência artificial não é nem inteligente nem artificial. É exatamente isso. Não é inteligente porque, bom, primeiro assim, a gente tem inúmeras definições de inteligência, né? Se entrar lá, botar inteligência no Google, pegar as principais enciclopédias, são inúmeras, né? Não tem um sentido só único de inteligência e uma definição universal. Mas mesmo assim, o que se relaciona com nós, seres humanos, essa técnica não tem nenhuma relação com as definições mais comumente usadas para o ser humano.
E segundo, ela não é artificial, porque, na verdade, ela não é uma coisa abstrata, né? Ela é produzida por bits, usando equipamentos, usando energia. Então, ela tem impacto. Inclusive, ela tem um impacto muito forte, positivo e negativo, por exemplo, no meio ambiente. Positivo, porque a inteligência super intelligent possibilitou um estudo e muito mais profundo e detalhado, de fato, um conhecimento das mudanças climáticas inédita. Mas, segundo, por exemplo, o fato de que esses sistemas são robustos, eles utilizam muita energia, consequentemente, emitem CO2. E isso tem impacto negativo no meio ambiente. Então, é isso. Não é nem inteligente, nem universal. Mas é o nome que foi cunhado exatamente para esse evento de 56 e ficou... dizem alguns que foi um nome para ser um marketing, para ter um impacto. Mas aí... É só lenda, não sei qual é a verdade, mas é isso. Bom, tem todo um romance da inteligência artificial da história que a gente pode perpassar também. Enquanto a gente está falando, estou colocando um vídeo aqui que sobre inteligência artificial, sobre o que ela pode fazer, aqui as imagens que são compostas por inteligência artificial. Vou deixar rodando um pouquinho aqui, até porque sua imagem congelou de novo para mim, então fica... esse movimento também para ilustrar o nosso papo aqui, Dora Kaufman. Deixa eu continuar aqui no bate-papo, trazer mais algumas questões para você. Luiz Pudzio está dizendo aqui mais uma vez. John Nash, grande economista, Go Zero Game. Virgílio Secon, hoje o Lula falou que as profissões do mundo mudaram. Concordo e acho que é um grande desafio nos dias de hoje achar um equilíbrio para gerar profissões. Como a inteligência artificial pode nos ajudar e não nos assustar? Segura aí que eu vou ler mais um comentário. Zederemo Souza. A inteligência artificial retira ou aumenta os empregos? Uma pergunta que eu gostaria de também acrescentar aqui, juntar, é como a inteligência artificial pode ajudar, por exemplo, a combater a fome? Como ela poderia ajudar uma campanha que está preocupada com isso diretamente? Quer dizer, entrar nesse âmbito aí das políticas públicas, de fato? Olha, eu não quero... delicado entrar assim, no mérito da política, mas hoje a campanha eleitoral, na minha opinião, ela está bastante medíocre, né? Não tem nenhuma discussão sobre o projeto da sociedade, ou praticamente não existe, e algumas ideias que surgem, para mim, elas são inviáveis do ponto de vista assim, de realmente como é que se concretiza. E eu acho que tem um movimento que, para mim, eu considero que é o maior impacto social negativo da inteligência artificial, que é sobre o trabalho. Né? Eu me interesso muito desse tema e eu acho que tem vários impactos sobre o trabalho. Primeiro, é importante a gente colocar também dentro de um contexto histórico. Né? Nós, sociedade, no mundo inteiro, estamos vindo de décadas de processo de automação programada. Né? Então, se alguém tiver curiosidade de entrar no YouTube procurar hoje um vídeo de uma montadora de automóveis e compara com 20 anos, 30 anos atrás. Hoje são máquinas que fazem máquinas, né? São robôs gigantes que fazem automóveis. Tem muito pouca gente. E a área de, por exemplo, as montadoras foi uma das quatro maiores empregadoras no Brasil. Então, o que está acontecendo com a inteligência artificial é uma radicalização, uma expansão de um processo de automação programada que já está em curso, pelo menos, desde o final do século passado, com mais intensidade. Então, é o que se chama a automação inteligente. Então, por que ela expande? Porque ela engloba uma parte das funções cognitivas, que a programada, não, em geral, não substituía. Então, esse é o primeiro impacto grande. Para mim, é a maior preocupação que a sociedade deveria ter, porque não é, eu acho que é falacioso quando se fala, inclusive em campanha, que vai investir mais, as empresas vão investir com a estabilidade do país, vão investir, o governo vai investir, vai gerar mais empregos. Eu acho que essa é uma equação da economia industrial. No momento em que as empresas tiverem condições, tiverem estabilidade, apostando no futuro e começarem a investir, grande parte desse investimento vai ser em mecanização. Então, se a gente comparar, por exemplo, eu já fiz várias vezes isso, os modelos econômicos emergentes, como eles produzem a mesma riqueza com um número infinitamente menor de trabalhadores.
porque são intensivos em tecnologia, né? Então, esse eu acho um primeiro comentário. O segundo comentário sobre o trabalho é que, de fato, surgem novas funções, né? A economia de dados, a economia verde, todos esses modelos de negócios novos, eles também geram, verdade, eles geram novas funções. Mas, primeiro, as novas funções, pelo menos até agora, as novas funções são num número infinitamente menor do que as funções que são substituídas. E, segundo, o mais complicado, essas novas funções, elas requerem uma qualificação, né? É muito difícil você pegar assim, quem, por exemplo, fazia a curadoria de chat de telemarketing, né? Aquelas pessoas que faziam a curadoria de telemarketing, de repente elas migrarem para fazer tecnologia de chatbot com inteligência artificial. Essa migração é muito difícil, porque requer um tipo de qualificação que, infelizmente, a gente esbarra na questão de educação, que é seríssima no Brasil e só vem agravando. Então, acho, e tem outros impactos também na questão do trabalho. Então, eu acho que, de fato, isso, para mim, é o maior problema. E passa ao largo, assim, parece, não é só os políticos, as equipes econômicas dos políticos, parece que nada está acontecendo. Os marqueteiros, né? Os próprios assessores. Né? Parece porque, que tem um porque... mundo... Não, e tem um outro mundo acontecendo. Não é só inteligência artificial. O que, que é... Não sei se você tem familiaridade, fazendas de clique. Né? As fazendas de clique. Fazendas de clique, que são. Que não tem a ver com inteligência artificial, necessariamente, mas elas estão empregando um conjunto de pessoas, né, que também não se discute nada. Agora, então, deixa eu aproveitar. Se tudo não existisse. Deixa eu aproveitar. Isso é fantástico que você está falando aqui, é importantíssimo, inclusive, para. Eu vou mandar essa live para a assessoria ali do Lula e tudo mais, para entender um pouco, porque de fato soa muito falso, né? Falar, vou criar mais empregos, mas espera lá, como assim, né? Porque o cenário mudou muito, então você precisa saber o que está acontecendo nesse mercado de fato, porque aquela política industrial dos anos 80 não existe mais. Uhum. E aí eu queria te perguntar o seguinte, é fato que esse protocolo que engloba a inteligência artificial foi capturado antes pela extrema-direita no mundo todo, porque eles tiraram proveitos eleitorais desse tipo de protocolo. Você pode falar um pouco sobre isso para a gente? Olha, eu tenho várias assim, considerações sobre isso. Primeiro que, pelos livros publicados, pelos autores que pesquisaram, por exemplo, profundamente, eu vou até mostrar um deles, que é, para mim, uma grande referência, esse livro, que analisa toda a eleição, detalhadamente a eleição americana, por exemplo, de 2016, não tem indícios, e tem outros autores que eu considero, não tem indícios de que tenha feito, de fato, diferença a tecnologia nas eleições, nas últimas eleições. Né? Então, a famosa Cambridge Analytica, que é sempre citada, os indícios de quem fez pesquisa séria é que não teve muita influência. Então, primeiro, é a gente pensar pelo bom senso, não precisa entender de inteligência artificial. Quando você tem eventos muito importantes, é sempre uma matriz de variáveis. Né? É impossível você dizer, você pensar qual foi o fato que gerou aquela reação em uma situação complexa. Então, se a gente pegar a eleição americana, são diversos fatores. Não vamos entrar nessa conversa, mas eu colocaria 10 rapidamente aqui. A mesma coisa nas eleições brasileiras. A eleição de 2018, não tem nenhum candidato, pelo menos que se saiba, que eu tenha lido, que eu tenha visto, que tenha usado inteligência artificial. Então, tem uma tendência a considerar tudo que acontece na internet como se fosse inteligência artificial. Os cliques, a disseminação de cliques, de posts, é um processo programado, não tem a ver com inteligência artificial. Não tem a ver com inteligência artificial. Não, não tem. Então, essa falar que a direita se apropriou... Agora, existe uma questão. Quando eu falo da democracia e autocracias, o fato de que hoje os governos estão cada vez mais digitalizados significa que tem uma quantidade descomunal de dados sobre o poder do governo. Né? Porque o cidadão... A gente tem vários países, a Índia, pegar um país grande, não vou nem falar dos países mais desenvolvidos, assim, europeu, americano. A Índia
praticamente tudo. Só tem duas ações na interação com o poder público que o indiano não faz online. Né? Então, tem uma geração de dados enorme. Essa geração de dados, o que significa? Potencial controle do Estado sobre seus cidadãos. Se você tem um regime autocrático, o exercício da ditadura, a maneira de exercer esse poder é completamente diferente do que era no século passado. É isso que a gente tem que estar atento. Não, pode ter eleição, tem eleição, tem todas, digamos, o rito democrático, né? Mas é um regime autocrático, tem um tipo de controle, porque é isso, quando você acessa, da mesma maneira que o Facebook, digamos, que ele analisa o meu perfil e faz recomendações em base no meu perfil, os governos também analisam o perfil dos seus cidadãos e tentam influenciar. Então, esse tipo, essa mudança de poder, do exercício do poder, é uma outra transformação muito importante, e do ponto de vista político tem que ser discutida. O mundo simbólico está em ebulição total. E você sabe que eu sou da área da linguística, então eu fico muito perturbado, enfim, muito em ebulição também, porque os conceitos, né, a própria produção do sentido, como a gente fala em análise do discurso, né, ela mudou, ela se massificou, né? Então não atende mais aos planos teóricos aí que foram edificados nos anos 70, por exemplo, que muitos de nós ainda usamos, né, para efetivamente. O Luiz Fernandes tá provocando aqui, está perguntando o seguinte: eu acho que, na verdade, você quis dizer uma outra coisa, né? Cambridge Analytics não teve influência nas eleições de 2016 nos Estados Unidos, porque eu entendi o seguinte: você disse que a inteligência artificial não teve impacto, mas esses processos que são mais rústicos, né? Nesse sentido, enfim, isso aí é um outro estudo, né? Como é que você explica? Não, eu não acho isso, não. A Cambridge Analytica era inteligência artificial na veia. O que eu quis dizer é isso. Ela, não é que ela não teve influência, o que eu dizer é que ela não foi determinante na eleição americana. Né? Então, acho que tem uma série de fatores e a política principal. Olha, a primeira campanha que usou mundialmente, né, que se saiba, que usou intensamente, não era inteligência artificial, eram outras tecnologias digitais, mas que usou intensamente as redes sociais, foi a primeira eleição do Obama. 3 ou 4 dias depois da primeira posse do Obama, eu dei uma aula na Universidade de Nova York exatamente analisando qual foi o modelo de negócio que a campanha do Obama usou. Né? E ele trouxe lideranças do Vale do Silício, lideranças dessas plataformas, principalmente do Facebook, para compor o comitê da campanha dele. Ele juntou uma quantidade de dados e ele mandava mensagens, quer dizer, a campanha dele mandava mensagens personalizadas, tailor-made, para depender do segmento, né? Só que com os recursos da época. Quando a Hillary Clinton montou a campanha dela, ela usou aquela base de dados que já tinha sido constituída pelo Partido Democrata na eleição do Barack Obama, ela aumentou muito a base de dados, e aí sim ela trouxe todo o aparato da inteligência artificial. A campanha da Hillary Clinton era reconhecida como a campanha da tecnologia. A sofisticação da campanha dela era muito maior do que a sofisticação do Trump, da chamada que ficou famosa Cambridge Analytica, do sistema da Cambridge Analytica. Só que ela perdeu a eleição. Tem histórias que se contam que o Clinton, né, o Bill Clinton, em vários momentos da campanha, ele ficou muito irritado, fazendo a paródia com aquela célebre frase, mas é economia, estúpido. Ele falava, é política. E ele falava, vocês estão se baseando no que os algoritmos de inteligência artificial estão indicando. Estão esquecendo a política, o básico que está acontecendo. Então, para fechar, ela teve influência, mas o que é a Cambridge Analytica? Ela usou o sistema de mídia segmentada, hipersegmentada, né? E mídia direcionada, assim como o anunciante, sei lá, qualquer anunciante vai lá e compra o anúncio, né? Essa mídia hipersegmentada, que ele fala com aquele segmento específico que tem interesse no produto, no serviço dele, com isso ele aumenta a possibilidade que se chama de conversão, que é o cliente, o usuário, de fato, comprar o produto ou serviço. Então, a campanha política usou esse mesmo mecanismo. Ele compra e aí
o sistema de inteligência artificial da rede social, no caso o Facebook, coloca em contato com aquele segmento, com aquele conteúdo do anúncio. Pode ser político, pode ser comercial, né? Então, claro que tem um efeito, mas não tem, pelo menos assim, eu já mostrei, mostro de novo. Esse é um livro muito de referência para mim. E tem outros livros assim, de referência. E quem fala o contrário, eu nunca vi indício, de fato, né? Mas, de qualquer jeito, para concluir, não existe, na minha opinião, um processo eleitoral, que é um momento complexo, que você não tem uma matriz de variáveis, né? Então, quando você pinça uma, você está simplificando a análise. É isso que eu quis dizer. Não é que não teve interferência, mas está muito longe de ter sido decisivo na eleição do Donald Trump, por exemplo. Fantástico, uma visão, uma leitura que eu desconhecia, né? Porque para a gente estava claro que o Trump teve protocolos assim, adicionais. É que no caso dos Estados Unidos, né, é diferente do Brasil, por exemplo, para a gente ficar aqui, porque a gente vê, por exemplo, o fenômeno Steve Bannon, que agora foi preso lá nos Estados Unidos, né? Trazendo aí um certo protocolo que se junta a uma comunicação de guerra em relação aí a comunicação que o Bolsonaro coloca em prática aí, mas muito rede social, muito a regimentação também de, enfim, pessoas, o uso de robôs também, que se comenta muito no Brasil, né? Isso que não é inteligência artificial, necessariamente. Não é inteligência artificial, né? Mas deixa eu te falar uma coisa, desculpa. Fala. Tem razão você, no sentido de que o campo progressista no mundo inteiro, e particularmente no Brasil, não se apropriou dessas novas tecnologias, né? É um pouco, vamos falar, o contrário. Você falou que a extrema-direita se apropriou. Para mim, o campo democrático, o campo progressista não se apropriou. Eu acho que o campo progressista no Brasil está muito atrasado, não só em formulação para a sociedade, quanto na forma de se comunicar com a sociedade. Ainda tem usa-se fortemente mais os instrumentos de comunicação tradicionais, né? Eu acho, por exemplo, que campanha em televisão não é possível, não tem mais tanta força quanto tinha há anos atrás, né? Campanha eleitoral, que é fake news, né? Porque você coloca na televisão, no seu filminho lá, você fala o que você quiser, não tem nenhum compromisso com ser verídico ou não. Mas eu acho que, de fato, essa apropriação, existe no Brasil um descompasso enorme entre os candidatos, entre a campanha relacionada ao campo progressista, ao campo democrático, para sair de direita e esquerda, porque são conceitos que eu tenho muitas questões, mas o campo progressista e democrático em relação ao campo da não democrático e não progressista. Então, eu acho que tem de fato essa, e que não é só usar a maneira de comunicação, é tudo, é o conteúdo, é o que a sociedade, o que está acontecendo na sociedade. Eu tenho esse exemplo, a gente teve recentemente lá na PUC, trouxe o Rafael Grossman, que é um estudioso, ele agora está em Toronto, um estudioso dessas novas formas de trabalho nas plataformas, né? E ele fez uma palestra maravilhosa, eu fiquei encantada. E ele falou muito sobre essa questão das fábricas, chama Click Farm, né? As fábricas de produzir clique. A quantidade de trabalhadores, o que está acontecendo? Há pouco tempo teve até uma greve entre esses trabalhadores. Você tem uma série de tutoriais no YouTube explicando como você perpassar as regras, vai passar as regras e ter, por exemplo, 30 perfis para ganhar mais, né? com o clique que paga individualmente muito pouco. Então, é impressionante assim, como é que tem um mundo que não é só, quando se fala trabalho informal, se pensa no Uber, principalmente no Uber, nos aplicativos de transporte, de mobilidade, que são os óbvios, mas tem um conjunto de trabalhos nessas plataformas que são informais, e é quase como se não existisse. E hoje ocupam um número significativo, por exemplo, de brasileiros. Segundo o Rafael falou, o Brasil é onde tem mais pessoas trabalhando nessas plataformas, nesse tipo de plataforma. Então, eu acho que tem uma mudança enorme, não é só a inteligência artificial, são várias mudanças acontecendo simultaneamente
E a gente precisa se atualizar. E é muito rápido, é muito difícil, não é fácil se atualizar. Mas se a gente presta atenção, e eu presto atenção nos debates todos em relação à campanha, parece isso, parece que ficou congelado. Parece que a gente está falando no Brasil do século passado, né, com raras exceções. E quando o que está acontecendo é tão distinto, né? Então vai gerar emprego. Que tipo de emprego? Como é que vai ser? Você pega, por exemplo, motorista de caminhão. O motorista de caminhão, de caminhão de carga, né? Ele é um excelente motorista, mas hoje os caminhões estão vindo cada vez mais com tecnologia embarcada, inclusive inteligência artificial. O motorista que sabe dirigir muito bem não consegue lidar com a tecnologia embarcada no caminhão. Então, se você pegar todas as áreas, todas, eu não me vem à cabeça nenhuma área onde não tem uma mudança significativa na interface máquina e homem, trabalhador e a máquina. Né? Então, de forma diferente, você vê hoje na justiça. A justiça brasileira é uma das áreas, eu acho, junto com o agronegócio, não tem pesquisa, eu desconheço, mas pelo menos na minha percepção, que mais está usando sistemas de inteligência artificial no Brasil. Então, na justiça, tem vários, vários, cada vez produzindo mais. E aí o que, que significa? O usuário, não estou falando do usuário final, nós cidadãos, não. Todos os trabalhadores da justiça, todos envolvidos, eles têm que aprender a lidar com aquela nova tecnologia. Né? Porque é completamente diferente da maneira como eles interagiam antes. E isso é uma dificuldade, porque você precisa de uma formação. Você precisa, isso que o Estado brasileiro tem que estar preocupado, o legislativo tem que estar preocupado. Como é que forma as pessoas? Como é que você dá condições das pessoas entrarem nesse novo mundo? Porque tem uma parte importantíssima da população, acho que mais da metade deve ser, que está ficando totalmente de fora, porque não consegue acompanhar. E todas, você pega a medicina. Hoje, praticamente, eu não sei, acho que não tem mais nenhuma operação que você precisa abrir necessariamente o corpo. É tudo por aparelhos. Aí você pega, dentro da faculdade de medicina, tem que ter tecnologia fortemente, porque senão o médico não consegue lidar com os aparelhos. Né? O médico que for se formar só com o ensino tradicional da medicina. E aí por aí vai, qualquer área. Muito bom, eu assim, adoro essas entrevistas que a gente entra de um jeito e sai de outro, assim, fala, meu Deus, a gente não estava olhando nada disso. Dora Kaufmann, eu quero te agradecer imensamente, passou voando o nosso tempo aqui, chegamos ao final do podcast, brigadíssimo pela atenção. Aqui o livro da Dora, para quem quiser, está no bate-papo, o link, também é só procurar na internet, Desmistificando a Inteligência Artificial pela Autêntica. Te agradeço muitíssimo, espero em breve convidá-la mais uma vez para a gente poder travar esse debate aí para outros campos também. Eu te agradeço. Super obrigada. E, pessoal, fiquem atentos. O mundo está mudando e a gente tem que fazer um esforço individual, já que a gente tem pouco suporte do governo, do poder público, em suma. É uma iniciativa pessoal, um esforço de se atualizar. Mas é um outro mundo. Dora Kaufmann, obrigado, gente. Amanhã estamos de volta.